Diogo Passos, importado diretamente do Piauí, é sem vergonha de dizer, meu patrão. Eu sou um sujeito de sorte, sou um cabra do norte, com vontade de vencer, de ser feliz. Trago em minhas mãos calejadas, as marcadas inchadas e a pele queimada do sol. Trago na lembrança as palavras do meu pai, palavras bonitas que eu não esqueço jamais. Filho, seja forte e não se entregue. Se a cruz for sua, então carregue. Tenho só pedido para lhe fazer. Assim que puder, volta, venha aqui me ver. Vai, vai à luta pra vencer. Vai que o mundo lá fora é grande, espera por você. Vai, vai à luta, pode ir. Vai que eu tô torcendo por você daqui. É, rapaz, ao vivo aqui no programa Espalha Brasa. Música do meu parceiro Velho Lero. Eu faço questão de dizer o nome do compositor, que é de onde sai a obra, né? Trago na lembrança as palavras do meu pai, palavras bonitas que eu não esqueço jamais. Filho, seja forte e não se entregue. Se a cruz for sua, então carregue. Tenho só pedido para lhe fazer. Assim que puder, volta, vem aqui me ver. Vai, vai à luta pra vencer. Vai que o mundo lá fora é grande, espera por você. Vai, vai à luta, pode ir. Vai que eu tô torcendo por você daqui. Vai, vai à luta pra vencer. Vai que o mundo lá fora é grande, espera por você. Vai, vai à luta, pode ir. Vai que eu tô torcendo por você daqui. Já percebeu? Já começou o nosso programa Espalha a Brasa de hoje. Onde tá esse som? Onde tá esse, todo esse som que eu tô ouvindo? Opa, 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 aqui, tá baixando? É o programa Espalha Brasa que já está no ar aqui, recebendo hoje Reinaldo Passos. Seja bem-vindo aí, meu. Beleza. Obrigado. Obrigado, Pilar. Quanto tempo a gente se conhece, hein, Reinaldão? Bastante tempo. E você apareceu hoje no Espalha Brasa, né? Ah, deve aparecer, né? Deve uma visita, né? Tá certo. Deixa eu chamar aqui meu parceiro do programa, Leandro Amorim, do blog Nordestinos Paulistanos. E aí, Leandro? Beleza, Geraldo. E aí, forte? Cabra, hoje você tá com um cabra arretado aqui. Eu achei que era o Frank Aguiasa já. É, na hora que o pessoal confunde. Caramba. Né? Você já... O Frank Aguiasa, nós somos do mesmo lugar lá no Piauí, lá. É. Mesmo, mesmo território. Você é de Itainópolis? Não, eu sou de uma cidadezinha que chama Campinas do Piauí. É bem pertinho de Itainópolis. Itainópolis, é Campinas do Piauí, é Simplício Mendes, é Isaías Coelho, ali tá tudo na mesma região. Então é Francis Lopes, é Reinaldo Passos. Francis Lopes é meu amigo, meu parceiro, é um cara que tá sempre junto comigo. Inclusive meu CD aí tem participação dele, depois que ele fez participação no meu CD, só abriantou mais meu trabalho. Maravilha. Leandro Samorim, dá uma boa noite pro povo aí, rapaz. Não, rapaz, você não deixou, Zé Geraldo. Boa noite, gente. Obrigado pela presença de vocês. Mais um programa Espalha Brasa aqui com esses artistas nordestinos, brasileiros. Obrigado pela presença de todos. Aproveita o programa e também compartilha aí. Fala para os seus amigos que começou o programa mais arretado da internet. Valeu, gente. Obrigado e compartilha. Valeu. Gente, o nosso programa tem o patrocínio da Secretaria Municipal de Cultura da cidade de São Paulo. Através do programa vai valorização de iniciativas culturais. Estamos falando aqui do estúdio Inove Criações, no bairro do Paraíso, nosso diretor Marcelo, e no nosso audioman, videoman, caboman,
o rastejante Mica. Todo mundo apresentado? Agora vamos falar aqui com o nosso convidado de hoje, que é o Reinaldo Passos. Quer dizer que você chegou a tirar... você está na época... Hoje nós estamos na época do selfie, né? Ah, é. Não, o pessoal já tirou selfie pensando que é o Frank Aguiar? Ah, não, né? Selfie não, só autógrafos, né? Não, quando chega perto assim, o cara percebe que não é, né? Mas a pessoa sempre... Lembra, né? Em todo lugar que eu passo aí, o pessoal fala, rapaz, você parece demais com o Frank Aguiar. Eu não acho ruim, não, sabe? Porque que é um conterrâneo meu, é um conterrâneo que venceu. E a gente tem que espelhar em quem venceu. Espelhar em quem é derrotado é você andar pra trás, né? Não é não? Então, eu não acho ruim, não, porque o Frank Aguiar é um cara meu conterrâneo, é um cara que venceu, um cara reconhecido no até fora do Brasil, né? Uhum. Então, pra mim, eu não tenho problema nenhum com isso. Frank... Só que eu prefiro ser chamado de Reinaldo Passos, né? É um ídolo nacional, Frank, né? E você, como foi sua trajetória? Como é que você foi pra música, cara? Ah, eu desde moleque, desde 10, 11 anos, eu sempre, a música sempre andou no meu sangue, né? Porque eu morava no interior lá do Piauí, lá, né? Eu nasci numa cidade que chama Simplício Mendes, porque a família da minha mãe é toda de Simplício Mendes e a família do meu pai é de Campinas. Por isso que eu nasci em Simplício Mendes e me criei em Campinas. Uhum. Uma cidadezinha que tem, de uma para outra, acho que dá 22 a 23 quilômetros. Uhum. Hoje em dia os caras bebem cachaça lá, é tudo asfaltado de moto lá, o cara é 10 minutos. Tira de um lugar pra outro. Só, né? Aí eu nasci nessa cidade lá, Simplício Mendes, né? E me criei no interior, que é do interior de Campinas. Aí lá já tinham, tipo assim, o meu tio que... Batia, tocava violão, né? Eu pegava o violão dele escondido. Quando ele descobria que eu pegava o violão, ele ficava lascado de raiva. Tinha bem um primo meu também, que ele não tá mais entre nós, já faleceu. E ele, o nome dele chama Evangelista, né? Os filhos dele, até meus primos, tá tudo morando aqui em São Paulo. E ele tinha sanfona e eu comecei a pegar na sanfona dele. Depois a gente fazia aquelas festas lá, no meio de semana, as casas lá no interior, vizinha, né? Uhum. Aí naquele tempo, um calozão, aquela lua clara, né? Aí ele pegava a sanfona e eu fui aprendendo a tocar zabumba, triângulo. E aí, meio de semana, ele fazia as festas lá. E aí, quer dizer, foi entrando mais no sangue. Foi o caminho, né? Aí foi o tempo que eu vim aqui para São Paulo e aí começou tudo, né? Uhum. E aí, aqui em São Paulo, você trabalhou com duplas, trabalhou com carreira em São Paulo, bandas? Aqui em São Paulo, eu trabalhei com dupla sertaneja. Cheguei até a gravar um disco vinil com dupla sertaneja, que chamava Reinildo e Reinaldo, o nome da dupla. E dê notícia do Reinildo. Reinildo era pernambucano e naquele tempo a gente tudo moleque, né? Acho que eu tinha uns 19 anos por aí. E aí, quer dizer, ele arrumou uma namorada e aí depois acho que apaixonou por a mulher e aí depois... Foi-se embora. Aí foi-se embora, largou a música e eu tô aí até hoje. E aí depois você foi trabalhar em banda, depois dessa aí dupla. Depois disso aí eu entrei em banda. Eu tive outra dupla que chamava Juan e Reinaldo, né? A dupla sertaneja, né? E aí depois... eu entrei em um grupo, né? Em grupo de naquele tempo de grupo de baile, né? Não era especificamente tocar uma coisa só, tocava de tudo, de né? De tudo, né? Tocava pagode, sertanejo, tocava 10 às 4, 10 às 4, aí você tinha que tocar tudo. Tinha que tocar samba, de raça negra, de sertanejo, brega, forró de... Naquele tempo era Mastruz com Leite que tava no auge, né? Uhum. Aí tinha que tocar de tudo. Aí depois que eu saí desse grupo, né? Aí montei uma dupla com um paraibano também, que é Naldo Teixeira. Nós cantamos 8 anos juntos, gravamos 3 CD. A história é longa. Se nós for contar aqui, nós vamos... É um programa para história e um programa para música, muita coisa. Eu ralando há muito tempo. Aí depois do Naldo, depois da dupla com o Naldo, você foi para a carreira solo. Depois da dupla com o Naldo, aí eu gravei um CD solo. Depois montei um esquema com um parceiro meu que chama Maurício, que até hoje ele tá junto comigo aí. Ele não vai todo show porque ele é um empresário, né? Ele tem firma no interior de São Paulo, né? Então, uhum. Ele não pode acompanhar todos os shows, né? Porque ele tem o trabalho dele, né? Mas é um cara que sempre tá me ajudando. A gente montou, gravou um DVD e gravou 2 CD. Ele, como ele tá no trabalho dele, não pode largar o trabalho dele para ficar dentro da música direto. E uhum. Eu tô dentro da música direto, né? Trabalho a música. No caso, esse trabalho dele é Reinaldo e Maurício? Aí nós montamos esquema. É Maurício e Reinaldo, né? Maurício e Reinaldo. Reinaldo e Maurício, né? Uhum. Aí depois a gente gravou 2 discos, gravou um DVD.
Mas aí, como a firma dele crescendo, né? A firma dele tá bem instalada no interior de São Paulo, aí, né? Uhum. Aí ele não ia largar a firma dele. Pela não, empresa, não tinha ninguém para ele deixar lá de responsável para ser igualmente ele para comandar a firma, né? Entendi. Aí não tinha como ele estar 24 horas em cima da focado, música. Né? Aí eu falei, Maurício, eu acho que eu vou gravar um trabalho aí solo aí. Ele falou, não, Reinaldo, mete bronca aí. Se você precisar de mim aí, nós estamos juntos. Mas minha firma tá andando bem, eu não posso estar largando minha firma. Aí eu tô aí, graças a Deus o trabalho tá andando. Agora de uns 2 anos pra cá a gente tá vendo que o trabalho tá andando cada dia mais. Maravilha. Gente, além da página do Espalha Brasa, do blog Nordestinos Paulistano, nosso programa também é transmitido por 2 rádios. Rádio Taperoá FM, lá da minha terra natal no estado da Paraíba, e também pela Rádio Aroeiras Web Digital, também no estado da Paraíba, no qual agradeço aí o Luciano Silva e ao Israel pela colher de chá de deixar que o Espalha Brasa chegue tão longe. Vamos de música? Só falando aqui pra nós relembrar, deixar bem claro, tipo assim, pra que às vezes deixa coisa que a gente não fala, né? É, e ou eu, fala. Eu acho bom falar, né? Ou quer dizer uma coisa e parece que saiu outra. Não, é. E às vezes você passa, né? Esquece, né? É. Essa dupla, eu cantei com uma dupla sertaneja chamada Reinildo e Reinaldo, depois Juan e Reinaldo. E o Juan era paraibano também, Juan, paraibano, né? Entendi. Depois fui cantar com Naldo Teixeira também, que aí já era mais pro forró, né? Certo. Aí que é paraibano também. Maravilha. Vamos de música? Vamos. Bora. Eu vou cantar uma aqui agora. Passos. Vou cantar uma que eu gravei aqui agora. Essa música é que eu tô trabalhando no CD aí. O nome da música é O Vaqueiro Chorou. Composição do meu amigo Charles Ross. Acaba lá de Iracema, no estado do Ceará. E você falou agora há pouco do Velho Lelo, hein? Velho Lelo tem que vir aqui no Espalha Brasa, hein, Velho Lelo? Forte abraço, valeu! Beleza? O vaqueiro chorou, o vaqueiro chorou. Depois da discussão ela me abandonou. O vaqueiro chorou, o vaqueiro chorou. Te peço por caridade, volte, meu amor. Ó, Reinaldo Passos, importado diretamente do Piauí, sem vergonha de dizer, meu patrão, aqui no Espalha Brasa. Olha, tá tudo dentro do lugar. Já não durmo direito pensando em você. Já fiz até promessa pra você voltar. E acaba de uma vez esse meu sofrer. Eu bebo pra dormir e acordo pra beber. Bebendo eu consigo aliviar a dor. Depois embriagado começo a dizer: confesso pra vocês que o vaqueiro chorou. E o vaqueiro chorou, o vaqueiro chorou. Depois da discussão ela me abandonou. O vaqueiro chorou, o vaqueiro chorou. Te peço por caridade, volte, meu amor. O vaqueiro chorou, o vaqueiro chorou. Depois da discussão ela me abandonou. O vaqueiro chorou, o vaqueiro chorou. Te peço por caridade, volte, meu amor. E a gente vem contar uma erradinha aqui, porque é ao vivo, né? É ao vivo. Não é negócio de gravação, não. Aqui é tudo na ponta do casco. Olha, papai, satisfeito, minha mãe reclama. Pra que beber mais cana se tu já tá bebo? Tá vendo que isso tudo só tá te levando pra um caminho sem volta, um buraco negro. Pois a partir de hoje eu não vou mais beber. Prometo esquecer quem me abandonou. Se não fossem meus pais eu não estaria aqui, contando pra vocês que o vaqueiro chorou. O vaqueiro chorou, o vaqueiro chorou. Depois da discussão ela me abandonou. O vaqueiro chorou, o vaqueiro chorou. Te peço por caridade, volte, meu amor. O vaqueiro chorou, o vaqueiro chorou. Depois da discussão ela me abandonou. O vaqueiro chorou, o vaqueiro chorou. Te peço por caridade, volte, meu amor. É o Espalha Brasa de hoje, recebendo Reinaldo Passo. Essa daí é de quem mesmo, você falou? Essa música é a música inédita, eu gravei ela agora, é da composição do meu amigo Charles Ross, um cearense lá de Iracema, no Ceará. Iracema é a terra do Júnior Viana, né? É, exatamente. É, de lá mesmo. É, deixa eu ver aqui quem tá de olho, quem tá na nossa sintonia aqui, porque aqui nós temos o tripé do nosso programa, Reinaldo. É música, é papo e atender a galera que tá na nossa sintonia. Com certeza. O João Azabranca, caba bom ele, hein? É muito bom de teclado e de voz, viu? O João tá falando. Obrigado, como é que é o nome do caboclo? É o João Asa Branca. João Asa Branca, um abraço pra você, meu irmão. Tudo bom aí? Tamo junto. Quem dos dois é o Elton aí? O Elton RVS, quem é? O RVS? É. Vamos que padrinho, sucesso.
É o Wellington? O Wellington. É. Esse é meu sobrinho. Ai, meu ó. Sobrinho. LN Costa. Esse aí, ele deve estar lá na. Deve estar lá na, no Recanto Verde, lá perto da. da terceira divisão ali, Recanto Verde do Sol ali. Ah, entendi, cara. Maravilha. LN Costa tá dando um oi aqui, parabéns pelo programa de hoje, obrigado. O Bill Alves é o Bill do Acordeon, que estará aqui com a gente amanhã fazendo aquele som. E daqui a pouco, 9h30, o segundo programa de hoje é com a cantora Pé de Serra, Fátima Santos. Agora a gente está curtindo um pouco aqui da sonzeira aqui de Reinaldo Passos. O Lorenzo Costa. Vamos compartilhar aí, família. É parente de quem? Lorenzo Costa. Rapaz, você para de tirar retrato, rapaz. Presta atenção no serviço. O Josielmo Cardoso. Olá, boa noite. Queria saber se o Bill Sanfoneiro vai estar aí amanhã. É amanhã mesmo. Bill do Acordeão aqui com a gente. Deixa eu ver mais quem está aqui com a gente. Luiz Amorim. Boa noite, meninos. Um abraço para vocês. Valeu, Luiz. E o videoclipe saiu bom? Foi gravar Peruíbe, Guarujá, rapaz. Tá dinheiro, o cara tá gastando, tá podendo, hein, bicho? Deixa eu ver mais, tá aqui com a gente. O Manuel Rocha da Silva. Olá, boa noite. Vamos que vamos, parabéns. O Tony Lima, que é meu mano, falou que Simplício Mendes é a cidade dos cavalos, dos nossos amigos, do Luiz, do Wilson, do Disseu e do Paulo. Simplício Mendes. Lá tem uns amigos nossos que é lá de Simplício Mendes. Vai ter uma vaquejada, tá, inclusive vai ter uma vaquejada lá esses dias lá. Né? O Atentado Zabumba, boa noite. Manda forró, cabra da peste, Reinaldo Passos. Roberto Silva, tá curtindo e mandando um alô pra todos aqui, obrigado. O Josivan Nascimento, esse é sucesso. O nome dele é Reinaldo Passos. O trio Mambucaba. Rapaz, essa galera do Rio de Janeiro, se me faz memória. Alfredo Neto, esse programa é show. Mais forró de plástico, mata o programa, mas aqui a gente dá oportunidade para todos os forrós, inclusive forró de teclado, forró de banda. A gente aqui não temos nenhum tipo de preconceito, com nenhum tipo de música e nem de forró. Meu amigo do trio Mambucaba, e quando estiver em São Paulo, venha fazer seu som aqui no programa, viu? O Kleberson Santos, muito bom. Opa, vamos ver aqui. Evanildo Pereira, fala Zé, tudo bem aí? Tudo maravilha. O Evanildo Pereira, que tem um programa na Rádio Capital, a sanfona e a viola. Forte abraço. O Jean Vieira, meu parceiro Reinaldo Passos. Um abraço aí, meu patrão. A Deise Mazarino está desejando boa noite. É daqui da página Aconteceu no Forró. Obrigado pela sintonia de sempre. Océlia Falcão, sucesso, parabéns. Está em Fortaleza, no Ceará, viu? Conheço demais Fortaleza. Edmilson Souza, aqui no Ceará, também curtimos Reinaldo Passos. É isso aí, cara. O Raimundo Barros, importado diretamente do Piauí. Isso aí eu conheço também. Raimundo Barros, ele divulga meu trabalho e divulga o trabalho de Francis Lopes também. Olha aí, rapaz. Olha, macho, velho. Quando eu for pro Piauí, eu quero um show lá no seu clube, hein? Ivanildo Barão, está em Guarabira, na Paraíba. Obrigado pela sintonia, forte abraço. Opa, e o João Asa Branca, que te elogiou no início, ele tá em Mata Grande, no estado de Alagoas, viu? Mata Grande. Fala aí, Leandro Samorim. Isso é da página do Nordestinos Paulistanos, e o Leandro Samorim vai ler a galerinha que tá lá no blog Nordestino, quer dizer, essa aqui é Espalha Brasa, Nordestinos Paulistanos é agora. Obrigado pela propaganda. Opa, sempre, a gente fala direto aqui no blog Nordestinos Paulistanos. Junto, vamos lá, vamos interagir agora com essa galera massa aqui do Nordestinos Paulistanos, em todas as páginas nossas parceiras. Valeu, gente, obrigado mais uma vez, boa noite para todos que estão entrando agora, valeu. Vamos lá, vamos começar aqui com Jair Cerlo Almeida. Show de bola esse programa. Já estamos aqui reunidos, compartilhando para todo o Rio Grande do Norte. Valeu, cabra. Valeu, Jair. Os parceiros meio que divulgam lá, trabalham no Rio Grande do Norte, viu? Os caras aí também. Eles também divulgam Espalha Brasa. Aqui a gente tem umas parcerias muito show de bola com essa galera linda aí que nos acompanha. Valeu, Jair. Ailton Cunha, boa noite, Espalha Brasa. Tamo ligado aí no programa. Valeu, Ailton. Maria Medeiros, ela também, rapaz. A Maria, ela tá em Buenos Aires, ela tá em Rio Grande do Sul. Ela tá sempre ligada no Espalha Brasa, onde que ela for. Obrigado. Valeu, Maria. Passo Fundo, Rio Grande do Sul. Volta a casa. Deus abençoe aí vocês todos do programa Espalha Brasa e sucesso. Obrigado, valeu. Cosma Martins, boa noite. Aqui é de Sumaré, São Paulo, ligadinho aqui no programa Espalha Brasa. Valeu, obrigado, Cosma. Luciene Rosa, cheguei. Chegou. Estou no paraíso, cheguei. Tamo junto mesmo e misturado. Edilson Silveira, boa noite, Espalha Brasa. Edilson
Fernandes de Tenente Ananias, ele tem dois nomes. Tenente Ananias do Rio Grande do Norte, viu? É, exatamente. Ó, o Zé Geraldo tá conhecendo os cabas. É, Silvaneide Silva, boa noite. Adoro forró, teclado. Aí, manda um abraço aí para Bezerros Pernambuco. Estou ligado aqui no forró. Espalha a brasa. Valeu. Obrigadão. É, você tá tudo ligado aí, cara. Não é muito pertinho, não. Quase 3 mil quilômetros, né? Pois é. Tá, mas tá juntinho aqui. O calor tá quente aqui com a Silvaneide no programa Espalha a Brasa. Ailton Cunha, boa noite. Sou do Jardim Helena, São Paulo. São Miguel Paulista, ligado aqui no programa Espalha a Brasa. Valeu, obrigado. Alô, São Miguel Paulista, lá na Zona Leste. Fala aí com a galera aí de São Miguel que tem um programa show de bola. Tem um Espalha a Brasa aí, gente. É, adoro forró. Adorei ver essa música aí desse caba. O Ailton falou, viu? Um abraço, Ailton, um abraço. Nós estamos na luta aí, a música é boa, nós estamos acreditando demais nela, viu? Estamos divulgando. Acabei de mandar um material para Teresina, lá pro meu amigo Batista. Tá divulgando o trabalho lá, eu acho que em junho nós vamos botar para lascar lá. E o homem falou que vai fazer bonito, viu? E o vaqueiro e chorou. Bola. Vamos lá. Tem o Neto Pilão aqui também, rapaz. Ele que tá sempre mandando um abraço pros filhos dele, é Gabriel e Luan Pilão, lá de Montanhas, Rio Grande do Norte. Oi, como que é, Ninho? Ah, o café? É mesmo, rapaz. É verdade, rapaz. Cadê o café aí, Neto Pilão? Ô, cara. Valeu, Neto. Juliana Gouveia, boa noite, amigos. Ó, Mica, tem quando... A gente tem um cara aqui, rapaz, o Nonato Freitas. Quando o som tá ruim, ele reclama. E quando o som tá bom, ele também fala que tá show de bola, cara. Olha aí, vamos ver. E hoje ver. Tá bom? É, vamos ver o que, que ele vai falar. O que, que você acha, Mica, ali na produção? Você acha que tá bom ou ruim? Tá show? Então vamos confirmar agora com o Nonato. Boa noite, Geraldo e Leanderson Amorim. Boa noite. Som do teclado muito bom. Show? Chora, vaqueiro. Aí, aí. Aí, ó. Chora, é vaqueiro. Tá na aí, boca mano. Do povo. É do cabra, né? Reinaldo passa aqui e o cara manja, rapaz. O negócio é tudo ao vivo. Aí tem que pedir desculpa pra galera aí, que às vezes passa uns cabelinhos aí, mas que é ao vivo não tem jeito, não. É, tá a, letra, é a letra, uma e do lado de dois, chega na e hora. E do lado de dois, acaba apertando eu aqui, mano. Não, cara, você é... Fica lá, cara. Apertando o que eu tô falando na conversa. Ah, tá, na conversa. Vamos lá, o Francisco Lourenço. Boa noite, Francisco Lourenço, de Mauá, São Paulo. Eita, que o programa tá... Muito bom. A Silvaneide, ela tá ligadinha. Genildo Gomes, boa noite, galera. Cabra bom, abraços aí para vocês. Esse cara vai longe, adorei muito. São Miguel Paulista. Valeu, Ailton. Tamo junto aí, cara. Josenildo Araújo, boa noite. João Martins, sempre ligado aí no programa Espalha Brasa, todos os dias. Nós agradecemos, ficamos felizes aqui, viu? Desterro Estrela, opa, cheguei atrasada, mas estou aqui com vocês no programa Espalha Brasa. É obrigado. Isso aí, Desterro. Obrigadão, viu? Eu quero mais música também. E Josélia Lima, boa noite para vocês e tenham um bom programa. Aproveita aí o programa Espalha Brasa. É isso aí, Zé. Já temos mais recadinhos para vocês, mas vamos curtir o som aqui de Reinaldo Passos. É, olha, como vocês perguntaram pra mim sobre o show, eu falei que o show eu toco músicas minhas, né? Porque meu CD é todo inédito. Se eu for tocar só música minha, música que é assim, eu ponho aquelas que o pessoal tá mais se adaptando com ela, né? Sim, claro. Mas aí tem que tocar a música dos outros também, música que o pessoal conhece também, né? Tá na boca do povo, né? Então vou cantar um aqui que o pessoal conhece, todo mundo conhece. Bora! É Reinaldo Passos! Essa é conhecida, todo mundo conhece. Ela não larga eu, e eu não largo ela. Ela não larga eu, e eu não largo ela. E quando chega lá em casa, eu vou fazer amor com ela. E quando chega lá em casa, eu vou fazer amor com ela. Ela não larga eu, e eu não largo ela. Ela não larga eu, e eu não largo ela. E quando chega lá em casa, eu vou fazer amor com ela. E quando chega lá em casa, eu vou fazer amor com ela. Na boca da minha mulher, sei que eu não vale nada. E hoje vai rolar briga, quando chega lá em casa. Depois da briga chegou ela de pertinho, de benzinho ela vem me abraçar. Ela não larga eu,
E eu não largo ela, ela não larga eu. E eu não largo ela, e quando chega lá em casa, eu vou fazer amor com ela. E quando chega lá em casa, eu vou fazer amor com ela. Olha o velhinho no meio do salão, com uma novinha da cena até o chão. O espinhaço do velho começou a endurecer. Olha o velhinho no meio do salão, com uma novinha da cena até o chão. Uma tragédia veio acontecer. O espinhaço do velho começou a endurecer. O espinhaço do velho quebrou. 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 Às vezes o pessoal tá ligado aí, né? É porque tem dois caras fazendo palhaçada na minha frente lá, viu? Olha o velhinho no meio do salão, com uma novinha descendo até o chão. Uma tragédia veio acontecer. O espinhaço do velho começou a endurecer. Olha o velhinho no meio do salão, com uma novinha descendo até o chão. Uma tragédia veio acontecer. O espinhaço do velho começou a endurecer. O espinhaço do velho quebrou. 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 O véi tá bom, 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 o véi tá bom. Pedi desculpa aqui pro pessoal aqui, que tem dois palhaços fazendo munganga ali na minha frente, tirando atenção aqui. É a galera da produção aqui, né, bicho? Você vê, né? Show de bola. Mas ao vivo é assim mesmo. É, não, tem que ser descontraído e é assim. E o pessoal entende, viu? O nosso programa sempre é essa descontração. E vocês que estão aí curtindo o nosso programa, muito obrigado. Nosso programa é que tem o patrocínio da Secretaria Municipal de Cultura da cidade de São Paulo, através do programa Vai, Valorização de Iniciativas Culturais. Além da Prefeitura de São Paulo, também tem um outro parceiro aqui que apoia o nosso programa, que é a Barrusque Modas, a moda que marca da cabeça aos pés. E hoje estou aqui com a Polo, rapaz, Tô até me sentindo um galã, viu, Reinaldo, com essa polo aqui. Tá bonito, cara. Enquanto isso, o Leandro Samorim tá uma draga com essa camisa dele, velho. Tive um compromisso, cara, e acabei não é Barrusque Modas, né? Esqueci a camiseta do cara. Se fosse Barrusque Modas, ele tava tão bonito quanto eu. Amanhã eu vou vir bonitão com as camisas Barrusque Modas. Barrusque Modas, a moda que marca da cabeça aos pés. Também apoia o Espalha Brasa. Muito obrigado, gente. Vamos dar um alô aí pro povo, Leandro Samorim. Alcédia Falcão, show, parabéns. Olha aí, bicho. A Salete Fortes Labres, batendo palminhas aqui, curtindo o som do Reinaldo Passos. A Rosicleide Galdino, boa noite, sou de São Caetano do Sul e parabéns pelo Espalha Brasa. José de Ribamar, Rocha, Ribinha é show, amigo. Deixa eu ver mais quem tá aqui. O Luiz Carlos Costa, mora em Franco da Rocha. E ele falou que conhece o Reinaldo Passo, amigo do Piauí. Como é que é o nome? O Luiz Carlos Costa. Ô, um abraço aí, Luiz. Um abraço. Se você for piauiense, nós estamos conterrâneos. É ele mesmo. Não tem jeito, não. Evanúcio Bezerra, boa noite, parabéns pelo programa. Fala aí, Leandro Samorim. Vamos lá, vou aproveitar aqui a audiência do Reinaldo. Deixa eu mandar um abraço para todas as páginas parceiras que fazem essa parceria conosco, nos ajuda a divulgar cada dia o programa Espalha Brasa. Obrigado, gente, vocês que estão aí nas páginas que eu vou citar agora. Vamos lá, começando aí pela nossa página, Nordestinos Paulistanos. Obrigado aí pelo carinho de vocês, vocês estão contribuindo demais aqui para o programa Espalha Brasa, o programa que divulga a cultura nordestina, a cultura brasileira. Valeu, gente, obrigado. Vamos lá, vamos começar aqui com a galera do Forró Nativa, que está aí nos vendo agora. Obrigado, Mano Novo, Mano Velho aí, por ceder a página para a gente fazer essa transmissão também. Brigadão de coração, obrigado. Curta Gentil do Ouro, lá na minha cidade, Natal, Gentil do Ouro, lá perto de Irecei, Chique Chique, valeu. Chique Chique Divulgações, Zé Geraldo, ele também está agora compartilhando as nossas lives, valeu. Beleza, obrigado, viu? Valeu, Adriano. Chique Chique da Bahia? Chique Chique da Bahia.
aí, oh, cara. Que beleza. A galera tá vendo a gente. Daqui a pouco é Irecê. Irecê, nós vamos chegar lá já já. É, ser baiano é massa. Ele que é lá da Bahia, o grande Maílson. Essa galera massa que nos assiste também. Beijão pra vocês. Eu sei que tem uma porrada de gente aí assistindo. Valeu. História e cenário nordestino lá da cidade de Panelas, no Pernambuco. Também é nossos parceiros. Vocês que estão aí. Obrigado de coração, gente. Nossa Cultura, Nosso Nordeste. Rádio Nossa Cultura também. As duas lá do Pernambuco. Brigadão aí por vocês assistir o programa Espalha Brasa. Beijão no coração de vocês, gente. Poesia Matuta, Encontro dos Açareenses, da nossa amiga Efigênia Matias. Obrigado, gente. Valeu. Tamo junto aí, viu? É isso aí, Zé. Maravilha. Você falou, Reinaldo, no começo da nossa prosa aqui, que você manda os sertanejos, né? É, às vezes a gente canta os sertanejos por aí. Vamos mandar um sertanejo pra galera aí, bicho. A galera gosta daqui do sertanejo. Só sou raiz, pode ser? É raiz. Manda aí, raiz. Manda, tá. Hoje em dia chama-se modão, né, Reinaldo? É. Vou caçar aqui pra nós botar um modão raiz aqui, que todo lugar que a gente toca ela na noitada, não tem jeito pro cara não gostar, não. Opa, vamos lá. Reinaldo Passos é o nome dele. Doente de amor, procurei remédio na vida noturna, com a flor da noite em uma boate aqui na zona sul. A dor do amor é com outro amor que a gente cura. Vim curar a dor desse mal de amor na boate azul. E quando a noite vai se agonizando no clarão da aurora, os integrantes da vida noturna se foram dormir. E a dama da noite que estava comigo também foi embora. Fecharam-se as portas, sozinho de novo tive que sair. Sair de que jeito, se nem sei o rumo para onde vou? Muito vagamente me lembro que estou em uma boate aqui na zona sul. Eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer qual era o nome daquela mulher, a flor da noite na boate azul. Dá mais atualizada. Já está ficando chato, né? A encheção de saco, pois é. Prepara que eu já tô me preparando. Enquanto cê tá indo, eu tô voltando. E todo esse caminho eu sei de cor. Se eu não me engano, agora vai me deixar só. Um segundo passa a não me atender. O terceiro é se arrepender. Se que dói em mim, doesse em você. Deixa, deixa mesmo de ser importante. Vai deixando a gente pra outra hora. Vai tentar abrir a porta desse amor quando eu derrogar. Deixa, deixa mesmo de ser importante. Vai deixando a gente pra outra hora. E quando se der conta já passou. Quando olhar pra trás já fui embora. É o som Reinaldo Passos, importado diretamente do Piauí aqui no programa Espalha Brasa, meu patrão. E aqui é ao vivo, não tem negócio de gravação. Não tem playback não, é ao vivo. Na ponta do casco, como eu digo no show. 32 produções, eventos marcando presença aí. Ha! E todo esse caminho eu sei de cor. Se eu não me engano, agora vai me deixar só. Um segundo passa a não me atender. O terceiro é se arrepender. Se que dói em mim, doesse em você. Deixa,
deixa, deixa mesmo de ser importante. Vai deixando a gente pra outra hora, vai tentar abrir a porta desse amor quando eu tiver jogado a chave fora. Daqui a pouco tem um forró tradicionalismo com Fátima Santos fazendo aqui no som. 21h30 e a gente começa o segundo programa. Mas o Reinaldo vai ficar aqui com, jeito, com a gente mais um tempinho, que até 21h a gente está curtindo aqui. Reinaldo Passos, importado diretamente do Piauí, lá de Campinas do Piauí. É isso? É isso aí. E a gente vai encurtando também aqui para não tomar muito espaço, né? Maravilha. Botei uma música junto com outra aqui, encurtando, né? Nunca tem a música passar para aí. Você sabe como é que é. O tempo é pouco, a gente não pode tomar o espaço, porque tem muita coisa para falar, né? Sim. A galera também entende, e o Reinaldo também vai falar, que aqui o Reinaldo veio aqui, trouxe o teclado, mas por aí o Reinaldo se apresenta com mais um sanfoneiro. É, o show ao vivo é a gente toca, eu toco o teclado, canto, tem mais um sanfoneiro e duas dançarinas. Às vezes tem um show maior aí que o pessoal exige mais um pouco e a gente põe um guitarra, né? Sim, então quer dizer, hoje aqui é de uma forma bem acústica, né? É, hoje aqui nós viemos pra brincar, né? Aqui nós estamos brincando, no show a gente pega mais sério, muito mais sério. Não quer dizer que aqui não é sério, aqui também é sério, né? Claro, mas aí... Mas aqui a gente... Aqui, na noitada o cara tá na adrenalina, é outra pegada, né? É outra pegada, e o pessoal entende lá em casa, logicamente, né? Fala aí, Leandro Favorito. Vamos lá, rapaz, aqui o cabra importado do Piauí. Gostei do slogan do cara aí, Zé. Cara importado diretamente do Piauí. É isso aí, diretamente do Nordeste. Tem lugar que os caras chegam aí, o cara tem cara pra me visual, o cara não fala Reinaldo Passos. Falou, chegou o importado do Piauí aí, ó. Pois é, galera, agora nós vamos. O cara tem um slogan e tem um sub-slogan, né? É esse aqui. Sem vergonha de dizer, meu patrão, diz. Olha aí, rapaz. Cara, é claro. E tem um DJ gigante também que anda com nós aí, ele tá ali, olha. Era eles que tá. Desculpa aí o pessoal aí, que vem enquanto eu tava comendo umas notas no teclado aqui, a gente não fica comendo nota assim não. É porque os caras tão lá aqui, eu tocando aqui, eles fazendo presepada lá na minha frente lá, e você, sabe, tira a atenção. É o DJ com o nome? DJ Gigante. DJ Gigante. É, a gente chega. Pô, gigante desse tamanho. A gente chega no show aí, aí eu mando falar, peço pro pessoal falar DJ Gigante. Aí o cara fica caçando assim. Que cabe é gigante? O tamanho do gigante, gente. É gigante o cara, não é? É. O cara é gigante do caramba. Eu fiquei grande, nós. Obrigado pela vida aqui. Valeu, mano. E o cabo aqui? O outro é MC. Esse aí é o MC Lourenço. Ele tem uma produtora, TT2 Produções, tá trabalhando com a gente aí. Tá sempre com a gente. Eu saí um pouquinho aqui do palco e já colou em mim. Olha, não vai esquecer de falar da TT2 Produtora. Você entendeu o nome, né, Nelson Amorim? Qual é o nome? TT2? É, TT2. Produtora? É TT2. TT2. Tá entendendo? TT2. Que é TT2 Produtora? É. Caramba, isso aí. Ô, mandar um abraço aí, ó, nem cortando aí você. Mandar um abraço aí pro Mano Velho e Mano Novo, que a gente tá sempre. O Mano Velho e Mano Novo sempre me ajudou e tá me ajudando. Ele até mandou um recado pra mim essa semana passada aí pelo Face. Falou, ô, Reinaldo Passos, eu não tô esquecendo de você, não. Esqueci de você, não. O próximo evento que eu fazer, eu vou colocar você no meio, que você tem um repertório muito bom. E eu agradeço demais, Mano Velho e Mano Novo. Tá sempre apoiando toda a massa forrozeira e eu não sou de fora disso, né? Tá me apoiando. Inclusive agora em maio, dia 5, acho que é dia 5 de maio. Tem uma festa lá em Arujá, tem Cristiano Neves, tem um monte de artista, tem Zezinho Barros. Eu e quem vi, vai apresentar, rapaz, é Mano Novo vai apresentar essa festa lá. Encontro dos Nordestinos lá, é. Em Arujá, é. Maravilha. E esse CD aqui você lançou recentemente? Esse CD eu fiz recentemente, fiz CD, tô trabalhando nele agora. E esse aqui, se for contar tudo, tá dando quanto? Tá dando uns 35? Anos. Rapaz, tem um bocado já gravamos um bocado já. Moral da história, perdeu a conta. É aquilo que eu passei, já passamos por banda, já passamos por dupla sertaneja, e aí o CD perdeu, solo... Se perdeu das contas. É, muito sofrimento. Mas graças a Deus, agora de uns tempo pra cá, uns 2 anos pra cá, o trabalho, as portas estão se abrindo. Estou sentindo que as portas estão se abrindo cada dia mais. Maravilha, isso aí, cara. Trabalhando. O pessoal tá começando a se interessar pelo trabalho, tá vendo de outra forma. Fabiano Evans, parabéns aí pro Reinaldo Passos, Giovanni Casimiro também, sucesso para você, Passos. O Branco Guedes, o BG, é show, papai.
Isso aí. Bora lá. Fechou o papai. Deixa eu ir lá agora. Deixa eu mandar um abraço aí pro nosso parceiro, nosso amigo, Maílson. Valeu, Maílson. Vamos aí. Vamos falar aqui dessa galerinha massa lá da Bahia. Tem uns que moram aqui em São Paulo e seguem a página Ser Baiano é Massa, rapaz. Vamos lá. Adilson Pereira, manda aí um alô pra Valença. Lá na Bahia. Alô, Valença. Valença, eu pensei que era Valença no Piauí. Tem na Bahia. Silvério Souto, boa noite, gente. Eu sempre, quando posso, passo aqui no programa Espalha a Brasa para assistir. Valeu, obrigado. Nós ficamos felizes aí, rapaz. William Cardoso Vieira, boa noite. Canta muito. Santo André, São Paulo. Valeu. Obrigado. É. Tamo junto e misturado. Eita! Forró Bom da Gota, vivendo em Sampa, saudade da minha Paula Afonso lá na Bahia. Falando na Bahia, dia 8. Dia 8, agora na segunda-feira, dia 8 de abril, lá no Mais de 30, o salão que tem mais, chama Mais de 30, lá do lado do Terminal Sapemo, vai estar eu e Douro e Casa Nova lá. A galera da Bahia conhece muito bem Douro e Casa Nova. Vai estar lá eu e Douro e Casa Nova, tem meu amigo Luizinho, tem o Leandro Souza, tem Naldo Produções, é a galera da febre lá. Que show. Maravilha. Vamos lá. Dia 8 de abril. Tem 8 de abril, na segunda-feira. Isso é pros cachaceiros, o cara que não tem nada a fazer, vai pra lá beber cachaça mais noite. Vamos lá, tem mais uma porrada de gente aqui, cara, uma ruma de gente boa aqui no nordestinos paulistanos, vamos lá, pode falar ou você quer música, como que é, Zé? Vamos lá, Rita Cecília, lindo, adorei você, deve ser você, cara. Rita Cecília, ela disse que é lindo, é tu. Um abraço aí pra, como é que é o nome dela? Rita Cecília. Rita Cecília, um abraço pra você, tudo de bom pra você e tamo junto e misturado, viu? Você conhece a forrozeira mais retada aqui de São Paulo, Fatel Barbosa, você já ouviu falar na Fatel Barbosa ou não? Eu sei quem é. Um abraço pra ela que tá te assistindo. Fatel Barbosa, um abraço pra você, minha querida, tudo de bom e nós estamos junto e misturado nessa pegada, viu? Beijão, Fatel Barbosa, dá um abraço aí no Luiz, valeu. Lorenzo Costa, abraço pro MC Lorenzo. Ó, você tá famoso, cara. Rapaz. Ela é eu próprio, né? Ou não? Valeu. Josenildo Rodrigues, boa noite, Brasil, daqui da Praia Grande. Faz aí a música boa, Espalha a Brasa. Rapaz. Josenildo Rodrigues, valeu. Aí sim, hein? Tá mil, ele falou, Zé. Obrigado pela sintonia. Edilson Rosa, boa noite, Espalha Brasa. Gosto muito do programa de vocês. Abraço, moro em Mococa, São Paulo, interior. Mococa, interior. Já tocou em Mococa, Reinaldo? Não toquei, não, mas falou em Mococa, eu lembrei da dupla Mococa e Paraíso. Eita, dupla, meu padrão. Aí é modão mesmo. E lá tem um doce de leite lá também. Leite Mococa, beleza, cara. Show de bola. Doce de leite Mococa. Paga o mexão, hein? Manda aí, ó. Mococa, o doce mais gostoso do Brasil. O doce mais doce. O doce mais doce. O doce mais doce do Brasil é a rapadura. Valeu, gente. Obrigado. Vamos lá. Deixa eu ver. Edilson, boa noite. Espalha Brasa. Gosto muito, já falei. E a Maria Edivans Cabral. Boa noite, gente. Tá lindo aí o programa. Valeu, brigadão. Maravilha, obrigado. Isso aí, Zé. O programa tá lindo. E a gente agradece que vocês estão aqui junto com a gente para fazer esse programa com muito mais ênfase e com muito mais gosto. Muito obrigado. Otávio do Acordeão, boa noite, meu parceiro. Aqui é de São Sebastião do Buzeiro, no estado da Paraíba. Forte abraço, obrigado pela sintonia. O Jean Vieira falou que tá massa. Pingo Vigulino tá na sintonia. O Creves Silva, alô Creves, Maranhão. Forte abraço, valeu, gente. E o Otávio do Acordeão, Espalha Brasa é sucesso. E hoje nosso convidado, daqui a pouco, já está nos bastidores. Fátima Santos, em Forrozão. E agora é Reinaldo Passos, o nome dele. Reinaldo, manda aquela que o povo tá esperando, hein? Você falou, show papai, eu vou mandar uma de manual. Manda, manda pra galera. O cara importado do Piauí. Ela só quer encontrar um coração partido, que também já tenha sofrido por amor. Vou oferecer o que restou no meu peito pra ela, juntar a minha tampa com a panela dela, temperar a nossa vida e dar mais sabor. Eu tenho um abraço pra te dar, cê quer que eu leve aí ou você vem aqui buscar? Te prometo não te prometer nada, não tem sentido te dar casa, comida e roupa lavada. Se faltar amor,
se faltar amor. Vamos fazer o juramento do dedinho, juntar o meu midinho com o seu midinho. Então fechou, o trato tá feito, aqui não tem assinatura, a gente sela com beijo. Vamos fazer o juramento do dedinho, juntar o meu midinho com o seu midinho. Então fechou, o trato tá feito, aqui não tem assinatura, a gente sela com beijo. É o forró Reinaldo Passos, importado diretamente do Piauí, é sem vergonha de dizer, meu patrão, aqui no Espalha Brasa. E aqui é tudo ao vivo, é tudo na ponta do casco, tem negócio de playback não, viu? Ela só quer encontrar um coração partido, que também já tenha sofrido por amor. Vou oferecer o que restou no meu peito pra ela, juntar a minha tampa com a panela dela, temperar a nossa vida e dar mais sabor. Eu tenho um abraço pra te dar, você quer que eu leve aí, eu vou ser bem aqui buscar. Te prometo, não te prometer nada, não tem sentido te dar casa, comida e roupa lavada. Se faltar amor, se faltar amor, vamos fazer o juramento do dedinho, juntar o meu midinho com o seu indinho. Então fechou, o trato tá feito, aqui não tem assinatura, a gente sela com beijo. Juntar o meu midinho com o seu midinho. Então fechou, o trato tá feito, aqui não tem assinatura, a gente sela com beijo. O nome dele é Reinaldo Passos, importado diretamente do Piauí. E sem vergonha de dizer, meu patrão, diz! É assim ou não é o bordão do homem? Cabe é retado, velho. Cabe é bom. É, o trio Sabiá tá na sintonia nossa, hein? Esse trio é fabuloso, um dos melhores trios do Brasil. É, os cabos respeitados, hein? Alô, tio Joca! Alô, Lucas, alô, Zito. A galera ali, rapaz. Eu tô percebendo que o tio Joca parece que já tá ali, né? Tio Joca, é tio Joca, tio Joca tá comendo já, Rosa? É mesmo. Trio Sabiá é conhecido demais. Pois é, o tio Joca e a primeira dama já tá comendo baião de dois, oh, cara. Que beleza. Tá deixa comendo um pouquinho pro Reinaldo Passos aí, viu? Um pouquinho, viu? Opa, TT2, é, recado da TT2. Ó, oh, quem seguir a página do Reinaldo Passos ou da TT2? Da TT2. Ah, Instagram da TT2 produtora, vai lá, segue ela e você vai concorrer, deixa um recadinho, vai concorrer o CD aqui novo do Reinaldo Passos, é isso? Manda pra qualquer lugar do Brasil. Manda pra qualquer lugar do Brasil, inclusive lá do Oiapoca Chuí, hein? Pode ser lá na ponta de um ou na ponta do outro. É certo. Eu achei interessante, foi do jeito que você falou meu nome aí. Como é que é o negócio? Reinaldo Passos, importado diretamente do Piauí, sem vergonha de dizer, meu patrão, diz! Você tem que botar isso aí, meu. Você acredita aqui que é o pessoal do Espalha Brasa que percebeu. Diz! Fala aí, Leandro. Ele gostou, Zé Geraldo. Você tem que vender a ideia pro cara. Ele nem tava usando esse disco. Você tá usando? Não, eu digo, mas só que é do jeito que você tá. Não foi a ênfase, não. Você tá dando a ênfase que precisa, né, meu? Vamos lá, Zé. Vamos lá começar aqui com a Ana Bezerra. Ela que tá de olho aqui no programa Espalha Brasa. Obrigado aí pelo carinho, viu? José Ferreira. Ó, tem pedido aqui pra você, cara. Vamos ver o que ele fala aqui. José Ferreira Espíndola. Boa noite, meninos. Abraço pra vocês. Mande aí um... Fale pro Reinaldo mandar aí uma música forró Sela Rasgada. Eita, aí. Agora começou o pedido de vaquejada, hein? É, o negócio tá apertando pro seu lado, viu, vaqueiro? Você é importado, não é? Você tem que mostrar pros caras importados. Vamos lá. Toca muita música por aí, porque às vezes tem alguma música que o cara pede que às vezes o cara não sabe. Sim, nem consigo. Brincando, o cara canta muitas, mas é impossível cantar todas, né? Vamos lá, o Edilson Rosa, sou de Miguel Calmon, na Bahia. Opa, grande abraço aí pra você, Edilson, valeu. Josenildo Rodrigues, faz a música, Gustavo Lima. Ó, Gustavo Lima, tá pedindo Gustavo Lima. É o cantor do Gustavo Lima agora. É aí, vamos ver, vamos falar aqui o nome dessa galera pra depois tu descer a lenha aí, cara.
É, José Nildo, aí ele falou do Gustavo Lima. Ana Bezerra, cada dia melhor o programa Espalha Brasa. E a gente fica feliz por vocês aqui assistir o programa mais arretado da internet. O programa Espalha Brasa foi feito para vocês mesmo. Valeu. É de segunda a sexta-feira, das 8 às 9 da noite e das 9h30 às 10h30. Agora, Reinaldo Passos e daqui a pouco, Fátima Santos, 9h30. A gente, 9 horas a gente para, vai ali, tira água. Toma água e voltamos correndo com a Fátima Santo, 9h30 da noite. E vale lembrar que o programa Espalha Brasa vai dar presente para vocês no mês que vem. Fica ligadinho, vai ter uma zabumba show de bola aí da cor do programa Espalha Brasa, de presente para vocês. Depois a gente vai passar todas as dicas a partir de segunda, Zé. Tá? Segunda-feira tá rolando, né? Fica ligado no nosso programa, tem muita coisa boa. É isso aí. Vamos ver aqui quem tá mais aqui marcando presença, Francisca Dias. Oi, gente. Oi, beleza aí? Tá tudo jóia com você? Obrigado pela presença. O cara também que tem um chapéu, não é igual o seu, mas é branco, ele tem um cavalão. É o Ivan Vaqueiro, rapaz. Ele que tá Ivan ligado. Vaqueiro, um abraço aí, Ivan Vaqueiro. Você conhece esse cabo aí ou não? Ivan Vaqueiro. Eu, de nome eu conheço ele. É mais conhecido que a gente. A gente tá noitado aí, tem muita gente que conhece. É tanta gente. O cara é retado esse daí, viu? Olha lá, vamos lá, vamos ver aqui o que o Ivan falou. Ivan Vaqueiro, boa noite, amigos. Abraço aí ao Zito, Cosme. Bom demais. Zito? Quem que é Zito? Zito tá aí, tio? Sabia? Não? Tio Joga? Não, o Zito não tá aqui não, cara. É, só a irmã dele. A irmã dele. A irmã dele tá mandando um abraço pra você, viu, cara? Valeu. Obrigado, Ivan. Maria Isa também ligada aqui no programa Espalha Brasa. Obrigado aí, gente. É isso aí, Isa. A Rosiane Figueiredo é minha cunhada, ela tá em Itaitê, na Chapada Diamantina. Rapaz, ouvindo essas músicas aí do Reinaldo Passos, dá vontade de tomar uma gelada, viu? Olha aí. No calor, né? Deve estar calor lá, né? Ah, na Chapada Diamantina tá sempre calor, eu rapaz. Eu sei onde é a Chapada Diamantina. Luiz da Silva, abraço pra mim. Ele tá mandando um abraço pra ele mesmo. Olha. Um abraço pra você. Tô assistindo aqui de graça. O cara gosta do dele. Maranhão. Né? Oh, eu me amo. Não posso mais viver sem mim, né? Tá certo, velho. Abraço aí pra galera maranhense. E o Agnaldo Trajano, humorista. Agnaldo Trajano esteve aqui esses dias, foi sensacional. Ele trouxe vários personagens aqui, o dois dele, que é a Bucineide, o Zé Bobó, veio um ex-presidente, veio o presidente atual, veio o Ciro Santos, veio o Raul Seixas. Rapaz, foi sensacional. Foi gente pra caramba. Valeu, e tá de olho no nosso programa. Valeu, Agnaldo Trajano. Agnaldo, valeu. É, Matias Lima, o cara é show. Olha aí, ó. Obrigado. Kleber Brito, opa, só alegria, programa porreta, é o Espalha Brasa. E o Júlio Cabral está em Bauru, presente. Valeu, Julião, obrigado. Manda um abraço aí pro meu parceiro Nininho Tomás. Nininho Tomás, que já esteve no palco do Espalha Brasa. Forte abraço aqui do Kleber e do nosso programa também. Mas vamos de música agora com Reinaldo Passos, o cara importado diretamente do Piauí. Diz! Vamos ver se nós fazemos um aqui do Gustavo Lima. Que gostou, só pediu ele, foi? Vamos ver se nós emitimos um com ele. Já faz mais de 2 horas que eu estou ensaiando a recaída. Número já tá na tela, é só apertar o verde que liga. Me vê uma dose pra mudar minha vida, da melhor que você tem, pra ver se com inspiração e ou de pá ela vem. Um empurrãozinho que falta, ai, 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 pra completar essa chamada. Atende aí, o Zé da Recaída tá ligando aí. Eu não tô nem aí, se salvou meu nome assim. O importante é que eu vi, você me chama de benzinho. Atende aí, o Zé da Recaída tá ligando aí. Eu não tô nem aí, se salvou meu nome assim. O importante é que eu vi, você me chama de benzinho. Reinaldo Passos, importado diretamente do Piauí, é sem vergonha de dizer, meu patrão. Diz. Me vê uma dose pra mudar minha vida, da melhor que você tem,
pra ver se com inspiração e ou de pá ela vem. Um empurrãozinho que falta, ai, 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 pra completar essa chamada. Atende aí, o Zé da Recaída tá ligando aí. Eu não tô nem aí, se salvou meu nome assim. O importante é que eu vi, você me chama de Benzinho. Atende aí, o Zé da Recaída tá ligando aí. Eu não tô nem aí, se salvou meu nome assim. O importante é que eu vi, você me chama de Benzinho. É o Zé da Recaída, meu patrão. Passos é o nome dele, rapaz. E o Luiz da Silva falou que já deu canja com você. Tá pedindo um abraço seu, ele tá em Graça Aranha, no estado do Maranhão. Eita, Luiz, um abraço aí, macho velho. Tamo junto e misturado. Maranhão, meu trabalho, tem um rapaz lá em Teresina, lá, meu amigo Batista. Vai começar a fazer um trabalho fortíssimo lá no Piauí e no Maranhão, viu? Maravilha. E o Zé Pandeiro falou que você é bom demais. O cabo é bom, viu, Zé Geraldo? Valeu. Desculpa as falhas aí, Zé Pandeiro, porque aqui é tudo ao vivo. E aí, às vezes, o cara deixa umas notas cair pelo chão, mas depois não ajunta elas. É que você falou aqui, é no casco? Como é que é? Na ponta do casco. Na ponta do casco. Na ponta do casco é porque é ao vivo, né? Eu falo isso aí no show, né? Uhum. Aí é tudo na ponta do casco, né? Porque a gente pode errar, mas é tudo ao vivo. Não tem negócio de playback, não. A Tânia Passos, pessoal. Tânia Passos é minha sobrinha. Ela tá, chamou um monte de gente aqui para ver a live. Muito obrigado, Tânia. Obrigado pela sua vinda aqui no Espalha Brasa. Mas eu tenho que falar que acabou-se o que era doce. Rapaz. Ah, ô Zé Geraldo, pô, você não intimou o cara, porque aqui o Zé Geraldo intima, fala assim, acabou, aí vai. Aí o cara vai, tem que fazer aquela expressão que tá gostando, né? Tá gostando. Não combinamos isso, né? Mas tá bom demais, a hora passou rapidinho, hein? É, vapo de voo. Falei pra você que era rapidinho. Bora aí, Zé. Obrigado pela sua vinda aqui, cara. Prazer, eu gostei demais, viu? Espero que vocês me convidem outras vezes. Oh, que bom que você tá gostando. Você gostou, mesmo, rapaz? Valeu, cara. Obrigado mesmo, obrigado mesmo. Obrigado, programa Espalha Brasa. E sempre quando eu tô vendo, eu tô sempre dando um alô e compartilhando para as pessoas para conhecer. Cada vez a mais a pessoa tá Maravilha. Conhecendo o programa, viu? Divulgue nosso programa pra galera conhecer e agradecemos sua vinda aqui mais uma vez. Leandro Samorim, dá um tchau pra galera. Valeu, Zé. A gente vai acabar com música agora, pera só um pouquinho, Reinaldo. Vai, a gente se encontra de novo. Isso, sim. Já fechou já? Só fazer contato para show, né? 32, esse aqui que tá aqui no. DDD 11 99526-3540 TT2 Produtora. Fala com o Lorenzo. Não. Fala com o Sandro. DDD 11 99526-3540 TT2 Produtora, fala com o Sandro e leva a Reinaldo Passos para qualquer lugar do mundo, inclusive para Tailândia, para o Iraque. Não, o Iraque eu só vou só se não tiver chumbo. Só se tiver chumbo eu não vou, não. Dá tchau pra galera aí, né, Samorim? Vamos lá, gente. Já tem mais um programa. Esse programa também vai ser arretado. Você gosta de teclado? Gostou, né? Então, mas vai ter outro showzaço aqui com a Fátima. Vai ser um forró show de bola. Vocês já voltam aí. Vai começar às 9h30, né, Zé? 9h30 em ponto. Isso, e obrigado pela presença de todos, obrigado a todas as páginas parceiras aí, vocês que contam sempre aqui com o programa Espalha Brasa, e a gente conta com você, com a audiência de vocês. E lembrando que o mês que vem nós vamos ter uma zabumba que pode ser sua, e o sorteio vai ser dia 30, Zé Geraldo, já estou até adiantando aqui. Pode ou não? Pode. Então é dia 30 de abril, essa zabumba pode ser sua, vocês ficam ligados aí, gente. Obrigado. Espera aí, que será já sua. Tem outro programa. Só você acreditar. Acredita. Assim que tem na internet. É só você acreditar. E vai para qualquer lugar do Brasil. Isso que é legal. Zé Geraldo vai mandar. Ele já falou para mim que vai pagar. Leanderson, eu mando para qualquer lugar. Pode mandar, Zé Geraldo. Opa, é isso aí. É isso aí. Reinaldo. Valeu, gente. Sou na caixa. Obrigado pela sua vida mais uma vez. Obrigado Sem aí. Vergonha de dizer, meu patrão, diz. Valeu. Fazer mais uma saideira, é? Isso. É. Uma saideira? Saideira. Vamos fazer uma saída aí no solzinho. Programa Espalha Brasa, ao vivo. A mãe da Paraíba é um da Paraíba e o outro. Bahia. Da Bahia, Paraíba com Baiano, viu? E Piauí?
E o Trio Sabiá tá por aí, tá? Quem? O Trio Sabiá, é? Já, já. Fátima Santos. Fátima Santos, né? É, Fátima Santos. Já, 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 já. Ao vivo aí. Reinaldo Passos é o nome dele. Importado diretamente do Piauí. Diz, meu patrão!